Tenho cuidado, que para ele passa nos canos da água. E eu, uralado, os canos não são meus. Bem, eu bem não preveni. E agora? Tenho de ir chamar os bombeiros? Não chama nada! Chama nada que isto é vinho. Vinho? Mas isto é um milagre. Não é milagre, é palheto. Ó, oh, senhor Margarida, onde é que vai? Vá à fonte buscar água. Não seja trouxa, venhando daqui à fonte buscar vinho. Vinho! Vinho! A senhora Margarida vem à fonte, mas não vem sozinha. Traz uma vilha de todo tamanho, é? Compreendi-te. Saia lá, senhora Margarida, que o Ixnhocas também é gente. Obrigadinho, basta cheio. Já agora também vou buscar um copo. Quem havia de dizer que o amigo dos animais também ia matar o bicho? Com licença, mano. Com licença, mano. Quase. Calma, calma, que está a chegar para todos, está a chegar para todos. Ó, seu Ernesto, hein? Ele é barro, seu Ernesto. Ele é barro. Ah, seu Narciso, isto foi a sorte grande. Eu só queria que eu saísse branco. Eu só queria que eu saísse branco. Iam para o lagar, eram pisados a pé, esmagados a pé, e depois aqui para os pipos, que hoje são cubas. Neste momento, e hoje, as coisas alteraram-se um bocado, portanto, hoje utiliza-se mais o trator, já não utilizamos a tração animal, utilizamos mais os tratores. As vindimas, os cais são vindimados, vão para um esmagador, onde se para o cangaço. A estrutura do cacho do bago, depois vai para uma prensa, da prensa vai, passa por uma zona de frio, vai para uns depósitos e passado 48 horas é transferido para uma cuba onde fica a fermentar durante 2 meses o tempo necessário até ele ficar, até ele poder ficar, fermentar e ficar um bom vinho. Mas é a uva, com a uva e tu ganhas a uva, vai... Não, não, a uva fica no esmagador, fica na prensa, não vai para a cuba. Para a cuba só vai o líquido. Só vai o líquido. Depois do bagaço, desse bagaço que é na prensa, que tem que ser bem espremido, é que é feito o bagaço. O que nós chamamos de bagaço, que é o da aguardente. Eu penso que ter dado mais ou menos uma explicação sucinta, sim, rápida. Sim. Alguém queira alguma explicação ou alguma pergunta, eu estou disposto a explicar. Oh,
Não, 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 não